Oi, meninas, vamos fazer uma maquiagemzinha rápida para ficar em casa à tarde? Como eu estou fazendo aquele tratamento que eu estou ensinando aí no canal, eu não vou passar base alguma. Então, eu vou fazer apenas uma maquiagemzinha rápida nos olhos e na boca. Porque mulher nenhuma tem que ficar feia só porque tá em casa. Às vezes a gente fica um tempinho, porque tá cuidando da casa, fazendo o almoço. Mas logo, logo a gente dá aquele jeitinho. Pode ser uma maquiagemzinha suave, tudo bem. Mas nós vamos fazer. Então vamos lá. Hoje eu vou usar este tom aqui, desse rosa suave aqui. Eu usei este begezinho. E agora nós vamos usar esse rosa aqui, este rosa aqui bem suave. Então vamos lá. Você não tem que ficar todo dia do mesmo jeito, com a mesma maquiagem. Variar um pouco é bom. Já ouviu dizer que a pressa é inimiga da perfeição? Mas tudo bem. É que hoje eu tenho que estudar sobre alimentação, estudar conteúdo de terapia que eu estou estudando. Quero fazer uma peça de gesso. Eu sou uma pessoa muito ativa e muito feliz. E não gosto de parar por nada, então o dia fica curto para tanta coisa que eu quero fazer. E eu dou uma dica para você: quer ser feliz? Invente muitas coisas. Preencha seu dia. Não fique com a sua mente vazia. Bem, deste lado eu ficou bom do jeito que eu queria.
Deste lado aqui, agora melhorou. Porque eu quero bem suave, eu vou ficar em casa. Melhorou. Agora eu posso outra vez passar a sombra. E agora, tá vendo aqui esse tonzinho de azul? Se for bem suave, fica bem bonito. Do tipo efeito asa de borboleta. Agora, meninas, minhas lindas, você vai pegar o seu lápis e eu o meu. E vamos passar o lápis no olho. E cadê o meu lápis? Parece que o bicho comeu. Vou olhar lá na outra maquiagem e eu já volto. Nem tive que ir, tava aqui mesmo, meninas. Encontrei. E aí, cuidou da casa, cuidou do marido, cuidou dos filhos e da sua autoestima, cuidou?
Então, vamos dar um jeitinho de pegar um batom e vamos cuidar. Eu vou passar um vermelho. Vai ficar em casa? Empoderce-se.